nós pegarmos o Bradesco, ele bate. Se pegar a Caixa Econômica, ele bate. Se pegar o Itaú, ele bate. Se pegar o Santander, ele bate. Se pegar o Banco de Brasília, o Banco Banrisul, se pegar o Safra, esses grandes bancos, eles batem. O pessoal comenta, né, do cartão C6 Bank, do Banco Digital, se é um banco bom, se vale a pena eu me relacionar com o C6 Bank, se diante de tantos cartões de crédito que tem hoje no Brasil, se o C6 Bank realmente vale a pena, né? Gente, eu vou passar para vocês aqui 10 pontos positivos do cartão, mas só lembrando para vocês que às vezes as pessoas não entendem, acham que hoje o melhor é o C6 Bank. Não é assim. Tá? Na live de hoje o assunto é o C6 e eu vou trazer para vocês os benefícios de ter esse cartão, né? Mas como vocês sabem, existem cartões aí melhores no mercado, tá? De antemão, quem não tem nenhum cartão e tem o C6 Bank está muito bem servido, tá? Então diante aí para vocês que esse cartão do C6 Bank, esse Black deles aqui, quem tem está muito bem servido. Tá? Então, eu queria com vocês aqui trazer aí os pontos do cartão C6 Bank. Tá? Antes de tudo, só para vocês saberem, essa conta é uma conta digital sem tarifa. Então você abre a conta, não tem tarifa, não tem anuidade, nos cartões Standard, Platinum e conta corrente sem taxa. No cartão Black, que vai ser o nosso assunto de hoje, o Black tem anuidade, 12 parcelas de R$ 85,00. No entanto, você pode isentá-la. 3 meses é grátis para você poder degustar. Depois, você tem aí como isentar por gastos mensais, que é R$ 8.000 por mês, isenta a anuidade do Black. Se você não gastar R$ 8.000, vai pagar então a anuidade. No entanto, se você investir R$ 50.000, isenta a anuidade do Black. Tá? Outra forma de isentar anuidade é você juntar os pontos Atomos e trocar por cashback. Por exemplo, 5 mil pontos Atomos, 5 mil, equivale a R$ 140. Então você vende os pontos para o C6, ele compra os pontos Atomos e cai na sua conta corrente R$ 140. R$ 140 você quita, teoricamente, a anuidade daquele mês, tá bom? E pode ir fazendo isso toda vez que entrar pontos Atomos para você, tá bom? Então, esse é o primeiro ponto referente ao C6. Eu falei para vocês que nós temos 10 motivos para ter o cartão Black. Então, o primeiro motivo é que o cartão ele te dá a isenção de anuidade por gastos mensais, investimentos e também por cashback. Tá? Então, eu vou juntar os três como se fosse um objetivo. Tá? O segundo é que eu posso escolher 11 tipos de cores no cartão, igual vocês estão vendo aí. Eu posso escolher cores que atendem o meu perfil. Então, por exemplo, eu gosto do cartão Black. Eu acho bonito o cartão preto. Para mim, o cartão mais top é esse daqui. No entanto, eu não posso deixar de falar também que esse cartão aqui, meio metal, não seja bonito. É lindo. Tanto que eu pedi para mim esse cartão aqui. Usei durante vários meses. Né? E quem é menina, acredito eu, ou menino que gosta da cor lilás, olha que lindo que é. Vai me falar que esse cartão aqui não é bonito. Olha que coisa linda. Né? Então assim, eu trouxe algumas cores aqui, mas eu tenho todas. Eu tenho esse Aqua Boreal Forest, temos todas as cores que vocês estão vendo aí. Tá? Então assim, é muito top. É um banco que veio para diversificar. Né? E tem aí pra gente o C6 Bank com essas cores aí que você pode mudar de cor, né? Então o segundo objetivo que nós temos com o C6 Bank. Mais um benefício, que é o terceiro, ele te dá 6 cartões adicionais grátis. 6. 6 cartões adicionais grátis e não tem anuidade nenhuma. E os mesmos benefícios que tem para o titular, tem para os adicionais. Então eu tenho o adicional, não pago anuidade, e tem os mesmos benefícios, eu carrego a mesma coisa que o titular.
Terceiro benefício. O quarto benefício é a pontuação do cartão. Ele pontua 2,5 pontos junto ao programa Atomos do C6 Bank e os pontos nunca expiram. Isso é o mais importante. 2,5, os pontos nunca expiram junto a Atomos, né? Então seria o quarto benefício. Eu poderia colocar 5 e 6, nunca expira e ponto. Mas juntamos os dois em um só, tá? O quinto benefício do cartão é a taxa do spread. Enquanto os grandes bancos cobram entre 5, 6, 7% spread, esse cartão cobra 4% internacional. Então ele está bem comparado, a gente se compara esse cartão aos outros grandes bancos e ele sai na frente. Se nós pegarmos o Bradesco, ele bate. Se pegar a Caixa Econômica, ele bate. Se pegar o Itaú, ele bate. Se pegar o Santander, ele bate. Se pegar o Banco de Brasília, o Banco Banrisul, se pegar o Safra, se pegar esses grandes bancos, eles batem, né? Só para que vocês entendam aí. O sexto benefício é que quando eu contrato o cartão, eu tenho um ano de assinatura Rappi Prime grátis. Então eu tenho um ano de assinatura do Prime junto ao Rappi Bank de graça, tá? Então, sexto benefício para o cartão aí, tá? O sétimo benefício é que ele me dá acesso à sala VIP do Lounge Key. Ele deixa eu entrar em 4 acessos por cartão, levando em consideração os adicionais. Ou seja, 4 acessos por cada cartão. Cada adicional tem 4 acessos, mais o titular, o total de 28 acessos por ano, se considerar 6 mais o titular. No entanto, o cartão permite eu pedir mais que 6 adicionais. Eu pago a taxa de envio. Só isso. E continuo com mais 4 acessos. Então ele dá muito mais que 28 acessos por ano. Certo? C6 Bank. Maravilha? Top demais, né? E aí eu tô falando com vocês e ele vai levantando aqui também. Outro benefício do cartão é que ele me dá, quando eu contrato o cartão, que é o 8º benefício, ele me dá 3 tags de pedágio grátis. Então aquele pessoal que tem o pai, a mãe, o irmão, e não tem pedágio, não quer pagar pedágio na hora de passar com dinheiro, pode solicitar 3 tags grátis. O titular pode dar mais uma por adicional e mais um adicional. Então, você 3 tags grátis. Top demais também, tá? Belezura? O C6 Bank tá com 15 milhões de clientes. 15 milhões de clientes, tá? Outra possibilidade do cartão, o Black, por exemplo, todos dão, mas o Black um pouquinho mais, né? Nono benefício. O nono benefício é o quê? Eu tendo o cartão Black e eu compro dentro do shopping do C6 Bank, por ele pontuar 2,5 a cada dólar gasto, eu ganho cashback comprando no shopping do C6 e eu ganho pontos ao pagar a fatura. Então, ou seja, eu nem preciso pagar a fatura. Na verdade, eu fiz a compra, os pontos caem na conta. Então, eu ganho pontos Atomos e ganho cashback ao comprar no shopping. Então eu tenho o dobro de benefício usando o cartão de C6 no shopping, tá? Sabia disso? Não, né? Muita coisa vocês não sabem, né? É o Lelê aqui que traz aí para vocês. E o 10º benefício é o quê? O cartão, além do Lounge Key, ele permite que eu entre na sala VIP da Mastercard Black, tanto o titular quanto os cartões adicionais. Ou seja, se eu tenho o Edi L. Oliveira, o Kenio, a Patrícia Almeida, a Rafaela Palacios, cada um de nós temos o Black, nós todos podemos entrar na sala VIP da Black 1 e 2 da Mastercard Black. Alguns bancos só dá cartão titular, então só o titular entraria, com exceção se você pagasse R$130 para cada convidado, no máximo 3. Do C6 Bank também eu posso, só que eu acho uma burrice uma pessoa pagar R$130 para alguém entrar na sala VIP, se eu posso dar um adicional de graça e entra de graça sem pagar os 130, né? Então, é muito melhor eu dar o cartão adicional, coloco lá o limitinho no Michuruca, só para entrar na sala VIP e depois cancela, né? Muito melhor fazer isso do que pagar R$130 para entrar na sala VIP, né? Então, 10 benefícios que eu trouxe para vocês, assim, tem muito mais, mas eu quis trazer esses 10 que eu acho para mim, assim, para quem tem o C6 Bank, os mais importantes são esses. Tá?